I always give away too much. It's like I've got no sense of touch. I'm always pouring out my heart. No, little by little here. I'm always pushing things too far. 2, 5, 6, 10 drinks at the bar. No boundaries, I get too close. No, little by little here. 'Cause I give my all. Oh, no, little by little, I pour out my heart. Oh, little by little here. I always run the jump and risk the fall. I see no limits in the sky. No, little by little here. No, no, got stuck on working on myself. Thought I was wrong and needed help, but I'm just different, something else. No, little by little here. 'Cause I give my all, oh, no, little by little, I pour out my heart, heart, no, little by little, here. I'm gonna go everywhere and be myself, no, I swear. I'm gonna give my all. Fly into the sky. Let me be all that I can be. Let me fly, let me fly, let me fly into the sky. Let me be all I can be. Let me be all I can be. Amores, tudo bem com vocês, gente? Começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram, o dia por aqui já começou também com adrenalina. Olha ali, gente, quebrei a luminária de novo. Acho que eu já quebrei essa luminária umas 3 vezes, sabe? Ó, o globo que fica ali, aquele redondinho. Fui descer a mesa pro Teodoro poder pintar. E aí, acabei batendo o pezinho da mesa no globo, quebrou, foi aquele caos, né? Mas graças a Deus foi só isso, tá todo mundo bem, não aconteceu nada demais, foi só um susto. E, gente, hoje eu queria aproveitar e conversar com vocês... Olha, seu cabelo tudo armado. Queria conversar com vocês um pouquinho, né? O último vlog que eu postei na semana passada, eu falei sobre a compra dos guarda-roupas. E hoje eu queria aproveitar e conversar com vocês sobre o problema que eu estou tendo com a compra dos guarda-roupas. Quem me acompanha lá no Instagram já sabe... Mas eu queria falar por aqui também. E, gente, eu comprei os 2 guarda-roupas na semana passada. Só que o guarda-roupa do Augusto, eu acabei selecionando a cor errada. E
era uma cor que eu, né, não queria, acabei pegando a tonalidade errada. E aí eu fiz a compra no final da tarde. No outro dia de manhã, eu já entrei em contato solicitando a troca da cor. E aí, o que que eles fizeram? Eles cancelaram o meu pedido, os dois guarda-roupas, e reembolsaram apenas um. Então, de lá pra cá, gente, começou uma dor de cabeça muito grande. Porque eu preciso receber o outro reembolso do outro guarda-roupa. A princípio seria pra fazer a compra novamente, mas agora na cor certa. E tá uma burocracia, gente, que olha, uma dor de cabeça. Então, falar pra vocês, não sei. Quando que eu vou conseguir resolver essa burocracia? Porque já abri solicitação, eles tinham prazo até sexta-feira para me passar um retorno. Chegou sexta-feira, ninguém nem me respondeu nada. Aí liguei lá, tive que abrir outra solicitação. Um estresse danado. Era um problema super simples de se resolver, uma coisa fácil, mas eles conseguiram complicar. E agora estamos nesse processo, né, gente? Então, tô só avisando para vocês, porque eu falei que o guarda-roupa ia chegar aí no máximo uns 20 dias, mas sem previsão, porque antes de tudo eu preciso resolver esse problema do reembolso, né? Eles reembolsaram um guarda-roupa, o outro guarda-roupa não reembolsaram, mas cancelaram os dois guarda-roupas. Então, ai, gente, que dor de cabeça, sério, que dor de cabeça. E é isso. Como vocês viram, né? O dia por aqui já começou. E eu quero mostrar para vocês, até virar a câmera aqui, quero mostrar para vocês umas coisinhas que eu comprei para os meninos. Vou aproveitar e mostrar para vocês uns conjuntinhos que eu comprei para os meninos, pro Theo e pro Guto. Eu comprei aqui numa loja da cidade mesmo e vou mostrar aqui o que eu peguei, tá? Eu peguei um conjuntinho só pro Augusto, ó, que é um conjuntinho que vem a bermudinha, olha que lindo. E vem a camisetinha. Olha só que gracinha, gente. No tamanho M. Achei muito lindinho esse conjuntinho. Olha a estampa da blusa, coqueiro, casinha, barquinho, chinelinho. Bem praia, assim, né? Achei muito fofo. Aí peguei esse pro Guto. Peguei essa bermudinha aqui, ó, pro Teodoro. É uma bermuda de tactel, de tubarão verde. Eu adoro colocar bermudinha assim no Theo no verão. E aí ela não é conjunto, tá? Mas eu peguei essa camiseta preta. Eu sempre gosto de ter uma camiseta preta pro Teodoro, porque eu acho que combina com tudo. Mas olha só, usar essa camiseta preta com esse shortinho e um chinelinho. Gente, coisa mais fofa que fica, né? Fica bem despojadinho. Mas a camiseta e o short são separados, tá? A camiseta é da Up Baby. Sempre, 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 gente, compro camiseta preta pro Theo, assim, básica. Preta e branca, combina com tudo. E aí, peguei esse conjunto aqui pro Teodoro, daí esse aqui é conjunto mesmo, ó. Vem a bermudinha verde. E a blusa. A camiseta, gente, tem essas estampas aqui, ó, de dinossauro, e eu achei tão linda, sabe? Aí é a camiseta estampadinha. E a bermudinha, olha que graça. E aí comprei isso aqui para eles essa semana, que agora que tá começando a chegar coleção de verão nas lojas, né? Aí eu já tô aproveitando começar a comprar pro Teodoro e alguma coisinha pro Augusto, né? Porque o Augusto na verdade nasce no verão. Tomei um banho, gente, troquei de roupa e quero mostrar para vocês, ó, a barriguinha de 18 semanas de gestação. Olha como cresceu, gente, tá exibida, né? Olha como cresceu essa barriguinha aqui. Ó, deixa eu levantar a blusa para mostrar para vocês. Olha isso. Bem grandinha, né? Esse shortinho, gente, eu tenho desde a gestação do Teodoro. Eu usei tanto na gestação do Theo, usei depois da gestação. E tô usando agora também porque ele estica bastante. E olha só. Gravidíssima de 18 semanas, né? Barriga tá todo vapor, graças a Deus, tá bem exibida. E Augusto só que cresce. Acabei de retirar esses panos de prato aqui do varal, já dobrei também. Tá prontinho para guardar, só levar ali na cozinha e guardar tudo. E agora eu vou aproveitar, gente, e vou pendurar essa roupa aqui no varal. Essa roupa que eu coloquei para lavar mais cedo. Já tá limpinha, já vou aproveitar, colocar ela no varal certinho. Já deixei aqui também do lado os prendedores. E é isso, bora então pendurar essa roupa. I'm getting tired of your bullshit.
I'm tired of your voice. I'm getting tired of the way you leave me hanging with no choice. If you would ask me long ago, back when you seduced me, yeah, I felt like a domino, but I knew you were liability. He said, baby, I've been dying to see you. Almost thought we were through. I've been busy hanging with my boys, but you look stunning. I forgot how fine you are, but I didn't forget to give you a call. I was just busy with, oh, shut up. Aproveitar e mostrar para vocês que o Danilo trouxe lá da sala esse vaso de planta que tava lá. Até no último vídeo me perguntaram se ela é artificial ou natural, e ela é natural, gente. E aí eu tirei ela lá da sala porque ela tava linda, maravilhosa. Do nada, ela deu uma destronchada. Tá vendo que ela ficou meio caidinha? Aí eu falei, acho que eu vou mudar ela de lugar. Mas não sei por quê, porque ela ficou muito tempo lá na sala e ela tava linda, maravilhosa. Do nada, ela deu uma caidinha. Aí eu trouxe ela pra cá, né, aqui na sacada. E achei que ela ficou boa aqui. Vou puxar ela só um pouquinho mais pra cá, porque ela tá muito encostada ali na parede. Mas achei que ela ficou muito boa aqui. Geralmente, aqui nós deixamos a rede também. Aí ficou um toquezinho de verde aqui na sacada, né? E só, a rede só não tá aqui agora, gente, porque nesses últimos dias tava chovendo. Então, daí não dá, né? Mas olha só, bem gostosinho aqui, né? Acho que vai ficar legal aqui. Aqui pega um pouquinho do sol da manhã, que ela não é uma planta que gosta muito de sol. Então, gostei dela aqui. Aí agora, eu vou comprar um vaso novo de planta lá pra sala. Quero pegar uma ráfia, sabe, mais baixinha, e colocar lá. Acho que a próxima vez que eu for no mercado, já vou aproveitar e vou comprar. Porque, gente, lá no mercado tem umas ráfias tão bonitas. E esses vasos aqui, ó, igual esse que tá aqui na plantinha, eu compro na Giga. Da última vez eu peguei uma promoção, paguei R$49. E até vocês sempre me perguntam, Andri, como que você faz pra aguar? Tem pratinho e tudo? E tem pratinho. O pratinho, inclusive, o Danilo esqueceu lá na sala.
Depois ele traz e arruma, coloca ali em cima do pratinho. Gente, é uns vasos lindos por 49 por aí. Da última vez eu comprei esse e o que tá a minha zamioculca. E aí eu vou aproveitar comprar um vaso novo e vou comprar uma ráfia lá no Mufato e já vou plantar. A ráfia no Mufato, se eu não me engano, tá em torno de 60 e pouquinho. E o vaso eu compro sempre na Giga, tá, gente? Lá na Giga tem um preço ótimo. Esses vasos aqui, eles não são pesados, são bem levinhos e tem uns bem bonitinhos. O dia que eu for comprar, vou levar vocês e mostro tudo. Acabei de fazer aqui, ó, um sanduichinho de queijo, tomate e orégano pra eu poder comer, que eu tô morrendo de fome, gente. Morrendo de fome, agora é final da tarde. E eu queria aproveitar e conversar com vocês rapidinho. Pedi para vocês, na verdade, gente, dicas de vídeos que vocês querem ver aqui no canal, porque eu confesso que eu já tô ficando sem ideias de vídeos para gravar para vocês. Eu tô gravando mais a minha rotina, mas eu também não quero que fique algo assim muito repetitivo para vocês. E assim, a minha rotina, gente, ela é rotina do dia a dia, às vezes não tem muita coisa para mostrar. Graças a Deus agora eu tô pegando mais trabalhos assim fora, né? Então, vocês acompanham mais no Instagram assim os meus trabalhos e tudo mais. E assim, a minha rotina de dona de casa é mais a mesma coisa todos os dias, dar aquela organizada na casa, aquela limpada, né? Todo dia que eu faço faxina por aqui também. Mas eu tô pensando em gravar a próxima faxina que eu for fazer aqui em casa, gravar pra vocês. Mas eu aceito ideias de vídeos aqui pro canal. E falem aqui embaixo pra mim nos comentários, tá? Espero que vocês estejam gostando dos vídeos, né? Eu tô gravando tudo com o meu celular, então me fala o que vocês estão achando em relação à qualidade da imagem, áudio e tudo mais. Eu não tô mais gravando com a câmera porque tá dando muito trabalho passar os vídeos da câmera pro celular. Eu tô gastando muito tempo e tô achando mais prático gravar com o meu celular agora que eu troquei de celular, né? Já tem um tempinho, na verdade, que eu troquei de celular. E tô achando mais prático assim, e tô achando que a qualidade tá ficando boa, mas me falem aqui embaixo também. E agora, né, gente? Eu confesso assim que eu tô um pouco chateada em relação aos guarda-roupas, né? O que eu comentei com vocês no começo. Tô bem chateada, né? Não sei quanto tempo vai levar para resolver. Eu espero que logo, sabe? Assim, porque eu quero comprar o guarda-roupa dos meninos para já começar a organizar tudo por lá. E é isso, gente. Vou aproveitar e encerrar esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do meu dia. Um big, big beijo e até o próximo vídeo. Tchau!